Não, é querendo me gabar, mas cê sabe só eu faço o que você gosta. Tapa na cara que te faz gozar e se sentir no quarto a puta mais gostosa. Se tá de frente chamando meu vulgo, eu só quero resumir, segunda sai fora. Vida de artista com várias na lista, só verificando é que o preta que gosta vai. Pode sem ficar na bota, trepa com força e depois vai embora.